Você lembra daquele tempo eu tinha estrelas nos olhos e um jeito de herói. Era mais forte e veloz que qualquer mocinho de cowboy. Você lembra que eu costumava andar bem mais de 1000 léguas pra poder buscar flores de maio azuis e os seus cabelos enfeitar. Água da fonte cansei de beber pra não envelhecer. Como quisesse roubado amanhã um lindo pôr de sol. Hoje não colho mais as flores de maio, nem sou mais veloz como os heróis. Talvez eu seja simplesmente como um sapato velho, mas ainda sirvo se você quiser. Basta você me calçar que eu aqueço o frio dos seus pés. Água da fonte cansei de beber pra não envelhecer. Como quisesse roubado amanhã um lindo pôr de sol. Hoje não colho mais as flores de maio, nem sou mais veloz como os heróis. Talvez eu seja simplesmente como um sapato velho, mas ainda sirvo se você quiser. Basta você me calçar que eu aqueço o frio dos seus pés. Não quero lhe falar, meu grande amor, das coisas que aprendi nos discos. Quero lhe contar como eu vivi e tudo que aconteceu comigo. Viver é melhor do que sonhar, e eu sei que o amor é uma coisa boa. Mas também sei que qualquer canto é melhor do que a vida de qualquer pessoa. Por isso, cuidado, meu bem, há perigo na esquina. Eles venceram e o sinal está fechado pra nós que somos jovens. Seu irmão e beijar sua menina na rua. É que se fez o seu lábio, o seu braço e a sua voz. Você me pergunta pela minha paixão, digo que eu sou encantado como a nova invenção. Eu vou ficar nessa cidade, não vou voltar pro sertão, pois vejo vívido no vento cheiro de nova estação. Eu sinto tudo na ferida viva do meu coração. Já faz tempo eu vi você na rua, cabelo ao vento, gente jovem reunida. Na parede da memória, essa lembrança, quadro que dói mais.
que apesar de termos feito tudo que fizemos, ainda somos os mesmos e vivemos. Ainda somos os mesmos e vivemos como os nossos pais. Nossos ídolos ainda são os mesmos. As aparências não enganam, não. Você diz que depois deles não apareceu mais ninguém. Você pode até dizer que eu tô por fora ou então que eu tô inventando, mas é você que ama o passado e que não vê. É você que ama o passado e que não vê que o novo sempre vem. Hoje eu sei que quem me deu a ideia de uma nova consciência e juventude tá em casa, guardado por Deus, contando vinho metal. Minha dor é perceber que apesar de termos feito tudo que fizemos, ainda somos os mesmos e vivemos. Ainda somos os mesmos e vivemos. Ainda somos os mesmos e vivemos como os nossos pais. Meu grande amigo José Fernandes, que massa fazer esse som com você lá em casa, cara. Pra mim também é um prazer estar aqui junto com você. Brigadão. Que Fazendo musicão, som. né? É difícil, né? Que musicão. Tanto essa quanto a primeira. Na primeira, alguém não vai ver que eu errei, mas tudo bem. Quem viu São não... músicas que desafiam mesmo, tanto do ponto de vista instrumental quanto vocal. Mas a gente faz, que música é assim, né? Faz brincando, faz arranjando, improvisando e assim vai. É assim que vai saindo. Mas que música, essa música, eu vou até falar como uma brincadeira, mas é uma música muito séria, né? Sapato velho, e os meus filhos dizem muito isso. Mas como é que a música é sapato velho de roupa nova, né? É a roupa nova, mas vestindo sapato. Calçando, na verdade, né? Calçando sapato. Mas que musicão, né? Então, e como nossos pais, né? Belchior, né? Grande nome da nossa MPB, né? É uma música que sempre que me pedem assim pra cantar, tipo, escolha músicas que lhe representem, essa sempre tá. Tanto pela composição em si, né, de Belchior, mas que ficou eternizada na voz de Elis, né? Que trouxe essa... Se você for ver, né, a versão original do Belchior, ela é bem mais faladona, porque ele cantava meio falado, né? E Elis traz essa potência, essa presença de meio gritado, assim, não gritado de gritar, mas de um protesto. No bom sei, sentido, né? Então a gente bebe da fonte original dele, né? Eu acho que mais do sentido e até da garra da letra, mas da interpretação vocal mesmo das nuances. Elis é a referência, né? E o que foi que a Elis Regina fez que não marcou, né? Porque Justamente. quantas interpretações ela pegou até tem uma música que eu fiquei sabendo recentemente que é dela, né? Que ficou na voz de Rita Lee, que é Alô Marciano. Sim. Né? Alô Marciano, todo mundo ouviu as versões de Rita Lee e tal, mas ela... E é de Rita Lee e tal. Mas ela foi quem jogou aquela potência, Eu costumo dizer, quando eu estou pensando nas interpretações de Elis Regina, eu costumo dizer assim, ela vai no limite do erro. Ela leva para... E o canto popular, né, que ela se não a maior representante, assim, para mim, é uma das, mas está ali no top. Com certeza. E é ela quem traz, né? Porque essa estética do canto popular é essa voz mais perto da fala, né? Que a gente fala. É um canto, né? Em termos de tonalidade, a gente canta mais perto da fala, justamente para trazer à tona essas nuances que eu falei, essas impressões da voz. Então pode rasgar, pode fazer soproso, pode fazer metálico. E ela, eu acho que ela é uma das intérpretes que traz muito isso, né? Uma das representantes que traz muito isso nas músicas, não só em Como Nossos Pais, mas nas outras também que marcaram a carreira dela.
Mas em Como Nossos Pais a gente vê presente essa força dela. E é como se ela estivesse falando mesmo. Então, eu, quando costumo cantar, nunca canto igual ela. Não consigo cantar igual, mas sempre buscando lá, lembrando dela, né? Daquele clipe que tem ela interpretando ao vivo, né? E você, pra mim, eu já lhe disse isso em outros momentos, mas vou dizer agora também, né, para todo mundo ficar vendo. Você pra mim é uma referência disso. Oh. Você pra mim é uma Que bom. grande referência de interpretação, né? Quando alguém fala, um intérprete, pra mim é José Fernandes, né? Eu sempre costumo dizer, eu não sou compositor, né? Geralmente as pessoas perguntam, mas você compõe? Já compus uma música que foi gravada à época, 2016, pelo grupo Dó Maior. Foi o ano em que a gente participou de um programa, mais pra frente talvez a gente fale nisso, né? Que foi um divisor de águas na nossa vida, na minha também. Então, lá em 2016, quando a gente voltou do programa, depois de todo o acontecimento, eu lembro que Ciderley chamou a gente e disse, olha, vocês têm que fazer alguma coisa para ficar, né, gravado. E ele propôs, olha, eu queria que vocês fizessem a campanha do Dia das Mães da gente. Então, tá com vocês. Ou vocês compõem, ou vocês... Mas eu queria que vocês compusessem, né? Aí eu disse, eu vou tentar. E nessa época eu estudava no IF, né? E eu lembro que eu compus essa letra, essa melodia, eu estava na aula. Que os professores não assistem. Não, assim, eu fui pensando e logo assim que deu a pausa, eu lembro, eu escrevia, né? Porque para escrever é mais fácil, ninguém estava ali. Mas eu corri lá no corredor e gravei o... Porque assim, né? Não sou aquele músico que escreve em partitura, que se soubesse já teria escrito na hora, desenhando, né? Mas eu disse, não, vou gravar. Então gravei, pelo menos a melodia da estrofe principal com o refrão, e depois eu fui criando as letras. Então foi a única música que eu compus e que foi produzida, brilhantemente produzida por Saulo. Tá aí no YouTube, depois se vocês quiserem procurar, grupo do Maior Amor de Mãe. Pronto, foi a única música que eu compus e que foi produzida. Porque eu não me considero compositor, apesar das pessoas acharem. Eu sou mais intérprete, eu gosto de interpretar mesmo. Então, mas você interpreta fantasticamente. Eu trago essas nuances e eu falo sempre assim, eu não gosto de cantar muito igual. Já me disseram algumas pessoas isso, né? Você nunca canta uma música igual. Eu disse, mas é porque é assim, né? Não dá para cantar igual. Eu posso chegar perto, assim, mas eu sempre gosto de trazer um elemento ou outro para diferenciar da mesma música, né? Dó maior. Isso. Dó maior. Dó maior é o nome do acorde e é um peso pra gente, porque foi geralmente, a gente costuma dizer que é esse divisor de águas pra gente, né? Porque na época a gente era menino, né? Assim, menino que eu digo, tinha o quê? Eu tinha 21, era? Hoje eu tô com 30 já, né? Vai fazer 10 anos, já fez 10 anos. Agora em agosto, acho que faz 10 anos. Então foi uma experiência, assim, fora do comum. Pode falar já, né, dela? Vá, estamos aqui. Assim, vamos tentar fazer um apanhado rápido, porque são muitas histórias, muitas experiências, mas assim... foi algo que marcou porque foi junto de muito esforço e, ao mesmo tempo, de muita gratificação. Porque a gente se esforçou, né? Quem acompanhou a época, o programa, via. Porque a gente hoje tem cortes, né? Das participações que a gente fez. Mas o formato em si, o X Factor, que é um formato americano, ele foi produzido, né? Pelo menos só essa vez aqui no Brasil pela Band. Então, eles tentaram trazer esse formato. Basicamente, o programa ele pega o artista e produz ele até o fim, né? Assim, uma mini carreira, né, dentro de um programa. Então, ele começa lá das audições, aquela coisa... descobrimos esse talento, então ele vai passando por várias fases com grupos, com provas diferentes, com repertórios diferentes. Aí vai para palco, vivencia o ao vivo. A gente chegou até uma partezinha dessa, né? A gente ainda participou de palco, né, com banda, enfim. Então, o formato é esse. Mas a gente sempre vê cortes, né, das apresentações da gente, mas o programa, à época, né, que ele durou, acho que, não sei se 3 meses, assim, no ar. É como um The Voice, né, a temporada. E ele vai contando essa história. Então, passa a gente chegando lá, a primeira audição. Tem muita coisa que o programa não mostra porque é dos bastidores, né? Então, a gente teve... audições antes, daquela que a gente aparece no teatro, cantando para Rick, para Aline, para Di Ferreiro e para Paulo Miklos. Antes daquilo ali, a gente passou por uma tiragem muito grande e a gente pegou, na época, um frio enorme. Aí a gente tudo acostumado com calor, pegando fogo aqui. Eu lembro que eu tremia, assim, a boca. Mas é porque a gente pegou, para deixar registrado, a gente pegou a noite mais fria daquele ano, em São Paulo. Então, assim, a gente passou... Eu lembro que foram 2 dias, né? Sábado e domingo a gente passou nessa triagem. E quando eu disseram assim, olha, vocês estão oficialmente no programa, oficialmente, tipo assim, selecionados, porque a gente tem que gravar a do teatro, né? Que é aquela que aparece, a primeira do Embalança, pá, né? Aquela lá.
Aí disseram assim, pronto, aí vocês voltam para casa e vêm depois. Né? Então, é tanto que disseram, mas com a mesma roupa, do mesmo jeito que vocês estão aqui, vocês têm que vir. Porque é com uma continuidade, coisa de televisão, né? Mas, assim, depois disso que a gente entrou no programa, só foi, assim, de gratidão, porque a gente conheceu muita gente, participou de muita coisa, né? Foram 2 a 3 meses de gravação. A gente foi para o interior lá, porque o formato tinha... A gente passou uma semana num resort, fazendo várias provas. Cada dia tinha uma eliminação, e a gente chegou na sexta, cansado. Mas vocês ficam entre os 10, porque eles selecionavam 10 de cada categoria, né? Que é grupos, que foi a gente, e o mentor era Paulo. Overs, que eram as pessoas acima de 40 anos. Garotos e garotas, né? Que eles traduziram para cá. Então, eram 4 categorias. Depois de todas as provas, para chegar na fase de palco, eles tinham 10 de cada. Então, eram 40 candidatos, 10 grupos, 10 overs, 10 meninas e 10 meninos. E aí, nós participamos, que foi a última fase que a gente participou, que foi o Desafio das Cadeiras. Era ali onde os 10 da categoria, no caso, os 10 do grupo, né, se apresentavam no palco, já com banda, com produção de figurino, que é justamente a última, né, infelizmente, foi a última participação da gente, mas a gente vivenciou algo muito grande antes, né? E se tivesse ido para frente também, eu costumo muito dizer que se Rick fosse o nosso mentor, nada contra Paulo, mas Paulo era muito gente boa, mas acho que Rick, sempre que demonstrava alguma coisa em relação a gente, ele dizia, não, eles têm que ir. Mas ele não era nosso mentor, né? Muita gente até questiona, nossa, ele é um baita produtor de grupo, Ruge, Bros, e não está no grupo, botaram o Paulo, mas o Paulo também tem uma grande experiência, né, com o grupo. Mas, enfim, então a gente canta ali os 10, nós somos os primeiros a ocupar a cadeira, porque eram 4 cadeiras, a gente fica até o 9º candidato. No nono grupo, né, candidato grupo, no caso, aí eu lembro isso muito na minha mente, assim, ele olha... E tem muita coisa que não vai ao ar, né? Eu estou revelando porque isso faz muito tempo, né? E também não vai... O contrato já foi. Mas ele olha assim pra gente, né? Depois da apresentação, era até o grupo... Eu não estou lembrando agora o nome do grupo, mas era um grupo de funk, não desmerecendo, claro, porque são linguagens diferentes. Mas eles se apresentam, muito bom no que eles fazem, né? Mas ele olha assim pra gente, e eu lembro, isso vai ficar muito na minha memória. Eu sempre falo, ele faz dó maior. Quando eu ouço, eu já sinto o peso. Ele vai tirar, vai trocar, porque ele podia trocar, entendeu? Entre os 4, iam se apresentar e dizer, não, vamos, vocês eu vou tirar, vou colocar agora. Então, quando ele chama, aí eu que fico sentado, eu acho, nessa hora, meus meninos atrás, aí ele fala, dó maior, infelizmente. Aí nessa hora já começa, né, um pouco depois já começa o pessoal a vaiar. A gente achava que iria lá, mas não foi, né? Mas isso só mostrou, e eu lembro muito do semblante de Rick, ele fez. Como assim, né? Porque Paulo estava na outra extremidade da mesa, né? Ele fez, como você fez isso? Enfim, eu lembro que nesse dia, quando a gente terminou a gravação, era um dia inteiro. A gente ia de manhã, né? Com todo mundo, claro, tudo certinho, né? Com a alimentação, tudo, mas era o dia inteiro de gravação, era muito cansativo. Então a gente ficava naquela agonia de saber a resposta, né? E a gente saiu de lá já sabendo, só que não podia contar, né? E eu lembro que a gente voltou pro hotel e no outro dia a gente já voltou, né, para casa. Mas eu fiquei calado, porque assim, ao mesmo tempo a experiência grande, mas a gente sempre quer ir longe, né? E quando houve ali é meio que um não, né? A gente fica triste, mas de toda a experiência, eu não posso só me concentrar nessa parte de que a gente não conseguiu continuar. A gente conseguiu mostrar tudo que a gente podia, né? E eu acho que isso foi o que ficou do programa. Os meninos que vêm lá do Nordeste. Não era só isso. Não era só meninos que vêm do Nordeste, como às vezes os programas querem colocar dos candidatos do Nordeste, né? Qualquer reality show. Mas a gente foi lá porque a gente tinha talento. Sem falsa modéstia. A gente tinha talento e a gente fazia bem o que a gente fazia. Então, a gente ficou até onde deu, onde pôde. E se não continuou é porque eu acho que não era para continuar. Talvez por uma questão de linguagem musical, mas a gente manteve. Depois do programa, a gente volta, né? Enfim, toda aquela turbulência de pós-programa, né? Eu ainda não sou acostumado com isso de fama, né? Não vou colocar fama, porque, enfim, né? Mas fica aquela coisa, todo mundo lhe vê na rua e tira foto. E
E a gente passou um bom tempo. Isso deu uma abertura muito grande para a gente, como grupo, né? E também os meninos, não só eu, os outros meninos, também Caio e Gabriel, eles também continuam nessa área da música, né? Eu tenho mais contato atualmente com o Caio, porque a gente sempre manteve, porque era da mesma igreja, né? E tal. Gabriel, acredito que continua nessa área também. Mas o programa trouxe essa abertura, obviamente, né? Como todos esperavam que a gente continuasse fazendo música, a gente tentou continuar. Mas é como eu falei, por uma questão de linguagem na nossa região, formato, né, questão de consumo, de cultura mesmo, a gente não consegue se manter aqui. Se fosse para a gente fazer o que a gente faz, do jeito que a gente faz, para fazer show do jeito que a gente faz, né? Então, infelizmente, a gente teve que encerrar as atividades, mas com uma trajetória pequena, assim, de poucos anos, mas que marcou bastante. E ainda marca, porque ainda tem pessoas mundo afora, né? E digo, eu acho que eu lembro de você, porque eu mudei bastante, né? Estou mais gordo, enfim. Nem tenho mais cabelo, quase. Mas Detalhes, pequenos detalhes. eu já tive de estar num lugar e uma pessoa dizer assim, eu estou lembrando de você. Eu disse, mas de onde? Vocês não participaram? Aí, então fica o rosto, né? Mas, assim, mudou bastante. Os meninos também mudaram bastante. Mas, enfim, do todo, desse resumo, toda essa experiência magnífica, porque trouxe muita bagagem para a gente, né? A gente não tinha noção de coisa de programa de TV, e assim, é um trabalho que a gente só vê o produto final ali na TV, a gente reclama e mas o programa podia fazer isso, podia fazer. Não está querendo defender, porque tem programa que às vezes boicota, né? Mas eu digo assim, tem muitas coisas que são da linguagem televisiva que a gente não pode controlar, né? E assim a gente foi vendo, enfim. E até cheguei a participar depois de algumas outras audições de outros programas, só que eu não consegui, mas ainda voltei em São Paulo uma vez ou foi duas? Acho que foi uma vez, para fazer audições para 2 programas, mas não consegui. Ainda estou tentando, continuo tentando os programas aí como artista solo agora, né? Muito bem. Essa questão, você falou, disse, a gente chegou lá e tinha outra equipe, e a equipe ficou e a gente saiu. Eu comparo muito, quando a gente diz assim, a linguagem, como você foi bem maduro, né, a falar sobre isso. Quando você vai para um programa desse, você não vai vender um produto que é o melhor em qualidade, em técnica. Você vai vender um produto que tenha comércio. Então, assim, quando você chega com uma proposta que é comercializável e alguém tem algo que é mais impactante, que vai dar mais lucro direto, e quanto mais atualmente, né, chegando aqui 2026, a gente fala, mais isso aí é diretamente relacionado ao produto, né? Porque o produto hoje ele é quase consumido cru, né? Ele chega ali, não dá tempo nem você maturar. Você consome e troca por outro, né? Hoje Justamente. tem muito disso, né? E eu comparo, só para concluir, eu comparo quando o Elisaldo de São Vicente foi para o The Voice. Sim. Creio que foi o The Voice. Ele foi, e na vez que ele foi desclassificado, ele simplesmente pegou aquela turma mais forte do dia. Então, você está dizendo, foi desclassificado por alguém que tinha uma pegada comercial maior. A questão dele foi desclassificado porque naquele dia específico ele caiu em uma batalha ali, sei lá como é que eles chamavam, que pegou o pessoal que tinha mais qualidade, que conseguiu fazer isso. Então, por que o cara saiu? Não, nós estamos falando de arte, né? A arte não tem esses cases, esses porquês. Isso aí fica para um concurso, que aí a gente sabe quem acertou e quem errou, né? Sim. Não, a arte não. A arte ela permite que nem sempre o melhor, quem tem um trabalho mais técnico, né? A gente acabou de falar aqui de Belchior, que fez uma música fantástica, e quem ficou famosa foi a Elis Regina. Justamente. Né? Justamente. Eu, com essa pouca experiência que eu tenho, né? Se comparado a outras experiências de carreira na música e em festivais, enfim. É como você falou. Essa questão da linguagem do produto ela é muito significativa. Então, claro que talvez naquela época do programa, talvez a gente, pela imaturidade, talvez não conseguisse discernir. Mas aos poucos, depois, a gente vai pensando, vai vivenciando outras coisas, a gente consegue perceber. Que existe, sim, e principalmente num programa de televisão, né, num reality show. Que, assim, espera-se que predomina determinada linguagem, pode ser linguagem musical do ponto de vista vocal, da dança, do teatro, enfim. Mas a gente sabe que tem uns pormenores. E eu acho que a gente foi até, mesmo não tendo a consciência, foi até maduro, apresentou-se como maduro naquela época em aceitar isso, né? Porque a gente via que havia um direcionamento. Um direcionamento. Eu não vou colocar como favorecimento, porque eu poderia estar sendo
infeliz, mas talvez uma direção maior para uma linguagem, para um produto, como você falou. Sim, mas é isso mesmo. Do ponto de vista total, não Isso. simplesmente vocal ou de harmonia, enfim, vocal, que era o que a gente trazia, né? O nosso produto era mais voltado para a voz. A gente tinha um pouco da imagem, mas não era o nosso principal, né? Então, o programa realmente ele vai buscar aquele artista que esteja nessas várias esferas, né? E a gente estava ali começando, então não tem como eu não posso exigir também demais que a gente tivesse que entregar algo, porque a gente era novo, né? É o início. Não, mas então, você não mas hoje a gente vai fazendo reflexões e vendo, né? E tudo isso vai contribuindo, né? Mas, como você falou, essa questão de linguagem em festivais e em programas... Aí você me diz, mas por que você continua se inscrevendo? Porque são vitrines. Sim. Programas são vitrines. Talvez eu não possa me adequar ao que o programa X espera, mas em eu aparecer, em eu mostrar a forma como eu canto, talvez não seja a minha imagem, mas a minha voz, a forma como eu canto, a forma como eu falo. Então, tudo isso vai contando. Então, tem que aproveitar a oportunidade. Por que não, né? Então, os programas estão aí para isso. Como a Elisaldo, você citou, faz bom uso do que você conseguiu vivenciar ali. Exato. Então, aproveita, mete a cara e mostra. Porque se você não se mostrar na nossa época tão digital, né, que a gente vive, vai ficando para trás. E olha que eu nem me mostro assim, viu, para estar falando isso, mas assim, é isso, tem que se mostrar e tem que aproveitar. E não se deixar assim abater, se frustrar, às vezes, por resultados. Isso. Eu já me frustrei demais. Não pode. Né? Eu já me pode. frustrei demais, mas eu aprendi que não adianta. Então, o que é que eu faço? Eu continuo participando de festivais, enfim, de programas. Às vezes eu não falo, que algumas coisas a gente tem que deixar em silêncio, né? Para que só venha à tona quando explodir. Eita, explodiu aqui no microfone. Mas, assim, geralmente as minhas coisas são muito mais fechadas e eu só gosto de trazer à tona quando está resolvido, né? Mas eu sempre estou tentando, sempre buscando, e uma hora chega, né? Na insistência, uma hora chega. E falando em festivais, ultimamente quando eu vi um vídeo, eu gosto da música. Sim. Eu gosto da música. Uma música potiguar, Sonho de Ícaro, né? É uma música que eu gosto dela, eu acho ela uma música extremamente bonita, muito bem feita, harmonicamente, melodicamente, uma música rica. Mas quando eu vi uma certa interpretação no Instagram lá, eu disse, não, isso é meu amigo José Fernandes. É como eu falei, as minhas coisas são assim, elas são escondidas no nada. Falando em festivais, que história é essa, né? Então, vamos cantar e depois a gente fala? Bom, vamos lá, vamos fazer. Dá certo. Sai de Pelo menos fica mais fácil de falar depois, de lembrar algumas coisas também. Então, né? a gente, ele separou mais duas aqui. Vamos do hino, do hino brasileiro, né? O hino nacional. Sim. Vamos do hino nacional e depois a gente cai em Sonho de Ícaro. Vamos lá? Show. Quando digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em tuas mãos, mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentira, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do teu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim.
Só quero ver você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim. Show. Brincadeira boa. O hino nacional, né? O hino nacional. Voar, voar, subir, subir, e por onde for descer até o céu cair, ou mudar de cor, anjos de gás, asas de ilusão e um sonho audaz feito um balão. No ar, eu sou assim, brilho do farol, além do mais amargo fim, simplesmente sol, rock do bom, quem sabe um jazz, som sobre som, bem mais o que sai de mim vem do prazer de querer sentir o que eu não posso ter. O que faz de mim ser o que sou é gostar de ir por onde ninguém for, do alto coração, mais alto coração, do alto coração, mais alto coração. Viver, viver e não fingir, esconder no olhar, pedir não mais que permitir. Jogos de azar, fórmulo nas sombras no porão e um show vulgar todo verão. Fugir, meu bem, pra ser feliz. Só no Polo Sul eu não vou mudar do meu país, nem vestir azul. Faça um sinal, cante uma canção sentimental em qualquer refletir o amor já satisfaz. Dentro do bombom há um licor a mais. Ir até que um dia chegue enfim
Não sei nem como saiu, mas saiu. Como é que fala alguma coisa depois? Eu tentando lembrar da ajuda. referência do festival, mas aqui é acústico, ficou mais livre, né? Aqui. Não sei, Ícaro, mas nós voamos. Também. Então, essa música tem essa atmosfera, né? De abstração, não sei. Sim. Dá essa sensação de que é algo meio fora da nossa órbita, mas ao mesmo tempo sendo, né? Pé no chão, um pouco. É como o mito, né? De Ícaro. Sim, sim. Então, É quando a gente quase chega que a gente percebe que não consegue chegar, mas... tem que voltar. Isso. Que cai. Asa de cera, né? É por aí. Mas né? assim, é uma música... Assim, eu gosto, né? Né, eu amo essa música. Dessa música, dessa composição que foi eternizada na voz de Biafra, né? E ela tem aquele jeito de cantar, né? Uma tessitura, assim, já feminina, né? Assim, no alcance feminino, mas com aquela leveza do falsete masculino. Então, assim, para minha voz, que é naturalmente mais aguda, então tem uma facilidade para cantar esse repertório que transita nessas mudanças de registro, que a gente fala, nessa voz de cabeça. E, assim, é uma música que pede muito isso, né? Mas aí você estava falando que... estávamos falando, né, dessa... Continuar em festivais e tudo, né? Isso. É porque essa música tem, né? Esteve presente recentemente, né, no festival que eu participei, o Festival do Industriário do SESI RN. Só para contextualizar, para entender por que eu participei do festival, né? Eu trabalho em Carnaúba dos Jantas, né? Eu resido em Carnaúba dos Jantas durante a semana, porque lá eu sou servidor público. E lá em Carnaúba eu também fiz parceria com uma empresa chamada Mimos Jabete. Então eu presto alguns serviços freelance, né? Em questão de design gráfico, que é uma área que eu não exerço profissionalmente, mas faço algumas coisas. Então, lá em Carnaúba nós temos essa fábrica, né, que eu costumo dizer que é uma fábrica de pelúcias, mas é muito conhecida pelas bonecas, né? Quem quiser ver, só aproveitando, fica à vontade, né? é para isso. Acho que é @mimosjabete, estou lembrando agora porque eu acho que teve alguma mudança, mas é isso. É uma fábrica assim que exporta, né? Exporta seus produtos, né? São pelúcias lindíssimas. Tem muita boneca, mas tem muita pelúcia. Então, confiram o trabalho. E eu tenho essa parceria lá com a empresa de desenvolver alguns materiais gráficos. E surgiu a oportunidade de participar do Festival do Industriário. Porque o Festival do Industriário, do SESI, ele é direcionado para os industriários e seus descendentes, né? Mas eu fui como um funcionário da empresa. Então, surgiu essa oportunidade, né? E quando o Braulio me apresentou, que é o agente do SESI, né? Olha, você pode aproveitar essa oportunidade, né? Já que você está prestando esse serviço, mesmo sendo servidor, né? Que não se encaixa na indústria, mas você tem esse serviço, né? Freelance mesmo assim, tem um vínculo. Então você pode participar do festival. Então vamos lá. Minha amiga Leise, né? Que é cantora aqui da cidade, já havia participado no ano passado, né? Então eu acompanhei ela, até fiz alguma preparação vocal junto com ela. E ela já dizia, você tem que ir, mas você precisa, né, ser um industriário, né? Que eu não era. Então, agradeço essa parceria lá com a Mimos Jabete. E surgiu essa oportunidade. Então, vamos lá. Então, me inscrevi com essa música. Né? O arranjo que eu fiz na final, que foi totalmente diferente foram 3 arranjos diferentes, se você for imaginar. Porque na inscrição eu fiz uma versão mais leve, tipo parecida com essa que a gente fez. Então, na apresentação da seletiva de Caicó, do Polo Caicó, né, que reunia 9 candidatos das empresas do Polo Caicó, que compreendem Currais Novos e outras cidades do Seridó. Eram 9 candidatos, eu era um dos 9, né, e escolheriam 3. Então, eu fiquei entre os 3. Na seletiva de Caicó, eu apresentei esse arranjo com banda. E é uma referência que eu utilizei desse arranjo, que foi gravado por Rick Valley, né, um dos grandes nomes dos calouros do Raul Gil, mas grande cantor-intérprete também, uma referência para mim. Eu bebi da referência que ele fez, esse arranjo que ele fez. Inclusive, ele gravou, se eu não me engano, ele tem essa gravação, mas ele fez uma interpretação à época no Raul Gil, quando ele voltou, porque Rick Valley participou dos calouros há um tempo, né? Não sei se precisar o ano, mas houve um quadro do Raul Gil chamado Shadow Brasil. É um quadro de calouros, entre aspas, mas em que ele veio à tona novamente. Então, esse arranjo é dessa época. Então, eu disse, olha, eu quero esse arranjo. Então, tem toda... Quem puder depois ver no meu
perfil tem um vídeo também. Então é um arranjo todo construído, que não dá para fazer no violão, obviamente, Não, porque é cheio de nuances. Então, assim, e lindíssimo. na banda, a gente conseguiu fazer ela mais pop, mais pá, né? Ali na banda em Caicó, que foi quando eu passei para a final. E na final, a gente teve à disposição, nada mais, nada menos, que a orquestra e a Big Band do SESI, grandiosamente conduzidas pelo maestro Eugênio Graça, né? Então, assim, ele trouxe um arranjo para a orquestra e a banda já fazendo a base ali, que quando eu ouvi, eu me emocionei, né? Eu sou muito difícil de chorar ou de demonstrar as emoções, assim. Mas eu lembro que quando eu ouvia, eu compartilhava muito com a Laís, né? Porque ela já tinha participado dessa vivência. E ela disse, menino, o que é isso, né? Porque, assim, a orquestra traz aquela pureza que essa música tem, meio infantil, meio Sim. lúdica, né? Sim. Então, quando eu ouvi, eu disse, gente, não tem, eu me tremi todinho. E aquilo ali me deu mais gás para a interpretação, porque eu costumo dizer, eu sou muito aberto em dizer, eu não sou um cantor de grandes palcos, eu não tenho ainda essa vivência de grandes palcos. Já tive de cantar no Teatro Riachuelo à época com Dó Maior também, em 2016, quando a gente foi indicado para o Prêmio Mangá como revelação do ano, justamente por ter participado do programa à época. Então a gente teve a oportunidade de cantar no Riachuelo, inclusive era um tributo ao Belchior. Ah, E a cantou gente- como nossos pais. Sim, a gente fez um arranjo de como a gente fez 3 interpretações. A gente fez a abertura porque eram todos os artistas, né, indicados nas categorias. Eu costumo dizer que é tipo um Grammy Potiguar, né? Aí a gente tava na revelação do ano, junto com o Plutão Já Foi Planeta, que à época tinha participado do... Esqueci agora o nome da Plutão, Globo. eu acho que foi Era um Ídolos. programa Não, da Globo, que é o formato de banda que eu esqueci agora. Eu não lembro. Mas eu sei que ele participou realmente, Plutão. Pronto, então eles estavam concorrendo com a gente como revelações, né? Eles levaram um troféu, né? Assim, merecidos, assim como também a gente teria sido merecido também, enfim. Mas a gente fez esse tributo e a gente fez um arranjo de abertura e a gente fez apenas um rapaz latino-americano e fechou o show com nossos pais. E a gente repetiu isso também no outro teatro lá em Natal, que eu não estou lembrando agora. Foi interessante. Então, eu pisei no palco do Riachuelo a primeira vez naquele ano. E assim, é outra dimensão. Quem tem a oportunidade de ir com plateia, vê essa dimensão. Mas quem está lá atrás no palco e vê aquilo tudo. Então, eu não sou cantor de grandes palcos. Eu não sou um cantor de shows grandiosos. Eu quero muito ter oportunidades, quem sabe, né, mais para frente e conseguir. Então, é muito difícil para a gente. Então, ter participado novamente, sendo acompanhado com a orquestra, assim, deixa a gente... Quando eu terminei a apresentação, que foi o Sonho de Ícaro, né? E que me rendeu o 2º lugar, eu lembro que eu fui lá para trás das cortinas e comecei a chorar, porque sabe aquele peso que cai? Mas é porque, José, a música... A música, tanto que, por exemplo, né? Eu sou hoje musicoterapeuta. E o que é a musicoterapia? É você usar a música e os seus elementos básicos exatamente para chegar aonde outras terapias, onde outros tratamentos não conseguiram. Então, Sim. a música ela tem realmente esse poder. E quando você... gente, talvez vocês não estejam entendendo o que a gente está dizendo, porque vocês ainda não assistiram a apresentação. Assiste lá. Mas procura o perfil José Fernandes lá no Instagram. Acho que está no YouTube também, não tá? Tá na... Você pode colocar Festival do Industriário SESI, que aparece a live com todos os outros candidatos. Tem eu lá, sou o segundo. Gente, é algo sagaz, é algo vivo, é algo visceral. É como eu disse pra você, quando eu ouvi, porque assim, era a final, então era outra, né? Então ali a orquestra completa, com a Big Band também. Então o maestro, realmente, eu digo, foi sobrenatural, assim. E essa música traz isso. Então, eu digo, agora que eu tenho que aproveitar para construir uma interpretação, né, em cima disso. E a gente teve, né, lembrando da passagem, a gente passou lá, não foi uma semana toda, mas porque a final foi numa quinta, se eu não me engano. Mentira, foi numa quarta, foi. Então, segunda e terça a gente teve uma preparação cênica, porque o César é assim, né, o César é maravilhoso, ele abraça o artista, né, o industriário ali que está participando, e ele dá todas as ferramentas que ele quiser e puder para se sentir uma estrela. Eu diria que é se sentir uma estrela, porque a gente teve todo o apoio logístico de produção, além da preparação vocal e cênica. Então, Samela, grande cantora de jazz lá de Natal, fez uma preparação com a gente assim que puxou lá do fundo. Para a gente que não é da área do teatro,
que não tem muito essa vivência, porque a música ela anda ali junto com o teatro, mas o pessoal do teatro ele tem uma vivência maior com o corpo, com a questão interna. Então, assim, ela trouxe uma ponta, né, no pouco tempo que a gente teve, mas ela buscou, então isso me ajudou bastante a trazer essa interpretação que realmente me surpreendeu. Eu me surpreendi comigo mesmo, tipo assim, de conseguir entregar aquilo ali. Foi perfeito? Talvez não. Poderia ser melhor do ponto de vista cênico, talvez assim, de mais... Pra mim foi. De mais... Eu costumo dizer assim, de mais performance, uma coisa mais tata. Não, mas eu sou assim, a minha linguagem é essa e o que eu consegui apresentar de melhor foi aquilo. E quando você chega e diz assim, porque essa é a minha leitura, não sei qual a sua. A minha leitura é essa, sincera, real. Ficou em segundo. Como é que isso fica em segundo? Você chega quando chega-se a uma final, onde tem peças deste nível apresentadas, alguém vai ganhar e alguém vai perder. Não tem como você dizer essa foi melhor, essa foi pior. Um emocionou mais, outro foi tecnicamente mais perfeito. Enfim, é algo tão fino, é algo tão no detalhe, que não tem como... Esse segundo lugar, essa é a minha leitura real e sincera, não diz quem foi o melhor, não tem como, é impossível, né? Eu acho assim, eu costumo, ao participar desses festivais, e como eu tinha falado no início, eu já me frustrei muito, então hoje eu não crio uma expectativa grandiosa, porque isso pode me atrapalhar na condução do que eu quero fazer e ao me sentir no resultado final. Então, assim, eu me concentro em fazer o meu melhor, da melhor forma. Se eu for sentar para apontar o que eu achei que estava ruim, eu vou apontar muita coisa. Porque a gente é o nosso maior crítico. Perfeccionismo. A gente é o nosso maior crítico, tem isso. Mas assim, eu acho que são, como você falou, são os quesitos e são júris muito subjetivos. Não é uma ciência exata, a arte, não. E principalmente o canto. Se um dia virar, acaba, né? Deixa se dar, tá bom. Então, assim, todos que se apresentaram lá, dos 9, né, que eram 3 de cada polo, todos eram diferentes. Então, um tinha uma essência de cantar, outro cantava de outra forma, outro se apresentava de outra forma. Então, era difícil avaliar. É muita coisa difícil para avaliar. Então, assim, o primeiro lugar, que foi de Daiane, todo mérito para ela. Ela é uma cantora muito diferente de mim. Eu sou mais introspectivo, ela é mais pá, né, pelo que ela faz, né? E ela tem uma voz forte, potente. Então, isso pode ter contribuído, acredito, ao mesmo tempo em que outros jurados, né, que participaram, podem ter sentido isso de uma forma para mais leve ou não. Então, assim, eu costumo dizer que a gente tem que participar da experiência, independente do resultado, a gente sempre quer ganhar. Quem é que não quer? Sempre buscando os primeiros lugares de tudo. Mas aproveitando a experiência. Então, o segundo lugar, quando eu ouvi o meu nome, no terceiro lugar eles anunciaram, e quando eu não ouvi, eu confesso que eu já pensei, nossa, será que não vai ser dessa vez? Não fiquei nem terceiro. Não, a gente já pensa, né? Mas quando eu ouvi logo em seguida, então aquilo... Então, só em ver ali o pessoal vibrando, né? A torcida que a gente ganha lá no momento, né? Porque o pessoal se aproxima de você pela sua forma de cantar, pela sua forma de fazer a música. Então, assim, muitas pessoas vieram depois e disseram, olha, eu estava torcendo por você. Então, coisas que eu não sabia, né? Então, até o pessoal da própria banda, assim, parabenizando, porque são experiências. Então, são candidatos diferentes, cada um no seu estilo, na sua linguagem, no seu gênero, né? Então, estava ali, talvez eu era... Não o único da MPB, alguns outros fizeram MPB, mas a gente estava defendendo ali a MPB. Os demais defenderam seus estilos, né? Mais específicos. E o festival ele traz também, fomenta essa diversidade de estilos. Então foi uma experiência, assim, um segundo lugar que eu achei gratificante. E ano que vem, se eu ainda estiver sendo industriário, eu participarei novamente buscando o primeiro lugar, né? José, brigadão. Obrigado de Valeu. verdade por vir fazer esse som aqui em casa, viu? O tempo passa que a gente nem percebe, né? Não é? Que bom. Não, era bom que fosse sem limite, né? Mas enfim. Muita coisa para contar que não dá, né? Tem que... Aí você trouxe um monte de som internacional para tocar aqui pra gente, inclusive uma versão que eu simplesmente amei, viu? Mas aí você vai cantar e vai ficar pro pessoal fazer suas apreciações, né? Pronto, show. E é isso. Eu agradeço de coração por esse momento, né? Como eu falei para você em off, eu já acompanhava. É uma iniciativa bem interessante, né? Principalmente nesse mundo digital que a gente tá, né? De vlog, de podcast, enfim.
de trazer essa conversa, porque às vezes a pessoa não tá aqui presente, mas ela ouve ali, bota no celular, um Isso. fonezinho, tá comendo ali, tá vendo e tal. Então, e como a gente vinha falando, né, no início, tem pessoas, já são 15 episódios, esse Esse é o 15º. 15º, né? Então, já passaram por aqui várias pessoas aqui da nossa cidade, né? Cada um no seu jeito, com sua linguagem, uns com carreira, outros começando, outros na metade, e assim vai. Então, é muito bom para fomentar essa discussão entre artistas. Então, deixo meu parabéns por isso, né? E agradeço. Eu que agradeço. Agradeço por ter participado também, né? A gente já vinha conversando e disse, quando eu tiver de férias, aproveita. E eu disse, você tem meu zap. Fiquei muito grato quando eu recebi. Opa, tô por aqui. Só aproveitar, já que estou aqui, então já grava e é isso. Valeu de coração mesmo. Obrigadão mesmo, então é isso. Vamos lá, vamos terminar. Lá, né? I sit on bed, does an angel contemplate my fate? And do they know the places where we go when you're great and old? 'Cause I've been told that salvation lasts till wings unfold. So am I lying in my bed, thoughts running through my head, and I feel that love is dead. I'm loving angels instead, and through it all me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong, and down a waterfall, whatever week may take me, I know that life won't break me. When I come to call, she won't forsake me. I'm loving angels instead. When I'm feeling weak, when my pain walks down a one-way street, I look above and I know our love is be blessed with love. And as the feeling grows, some dreams flash through my bones. When the love is dead, I'm loving angels instead. And through it all, she offers me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong, and down the waterfall. Call, she won't forsake me. I'm loving angels instead. Ooh. Talking away, I don't know what I'm just saying, I say it anyway. Today's another day.